Eu comecei como plano de saúde porque nesse momento a gente está vivendo um problema de saúde pública. E a gente sabe que nem todo brasileiro tem a oportunidade de ter um plano de saúde, seja pela empresa que ele trabalha ou seja por iniciativa própria. Então, assim, Márcio, como é que tá os planos de saúde nesse momento de pandemia? Está oscilando muito, queda alta. Eu não acompanho, não sou especialista nessa área, mas eu sei que o grupo Concede também faz todo esse apoio. E, gente, olha só, qual é o critério de eu chamar o pessoal da Concede? Abrindo aqui para vocês, né, a Concede já tem 13 anos, não é isso, Márcio? 13 anos. O Márcio, além de ser sócio fundador da Concede, ele também é diretor do Sincor São Paulo, Regional Sul. E se eu não me engano, tem mais de 8 mil associados. Então ele tem propriedade no assunto e cuida da minha segurança patrimonial da empresa, da Jota Santos, e também do Jucivaldo, há 8 anos. Tá? Isso inclui veículo, a empresa, tudo. Então acho que eu escolhi certo e vocês também verão o porquê. Márcio, então dentro dessa questão, como é que está a pandemia? Está mexendo na vida de seguros. Como vocês têm sentido isso, Márcio? Bom, vamos lá, Valdo. Primeiramente, obrigado pelo convite mais uma vez. Da outra vez nós fizemos um bate-papo presencial, devido ao Covid-19 e a tendência mundial é o que nós estamos fazendo aqui agora. Ok. A gente tem participado de muitas reuniões, às vezes a reunião começa cedo, vai até tarde, e é a nova tendência. Não tem jeito. Eu acho até que veio para ficar. Tá? Então agradeço mais uma vez o convite. Muito bom estar com você, muito bom falar um pouquinho de seguro. Seguro que é um dos pilares da educação financeira. Eu sempre falo isso, não dá para falar em educação financeira sem ter o pilar seguro. Não adianta você conquistar e não proteger, não É, é isso? concordo plenamente. Então, é muito bom estar aqui com você e nesses 40 minutos a gente vai falar bastante aí de seguro, em especial esses três tópicos que você mencionou aí. Bom, é o seguinte, só para falar um pouquinho rapidamente do setor de seguro também, Val, Sim, pois não, fica à vontade. dia 20 de março, todas as seguradoras em São Paulo e no Brasil, e nós, corretores de seguros, tiveram que fazer do dia para a noite o escritório nas nossas residências, nas residências dos nossos funcionários e assim também com a seguradora. Hoje a seguradora deve ter efetivamente 15, 20% de seus colaboradores trabalhando. Fora isso, todos trabalhando com eficiência home office. Tá? E na corretagem de seguro também. Apesar de ser um serviço essencial, que eu não posso receber o público consumidor na minha corretora. Mesmo assim, todos, a grande maioria, optou por estar em home office nesse momento. Mas vamos lá, vamos falar um pouquinho do seguro saúde. O seguro saúde está assim em alta, mesmo porque está todo mundo preocupado aí com o evento da Covid-19. Ele está em alta no individual, aquele plano por adesão individual, e no plano PME, que é Pequenas e Médias Empresas, que é aquele que você contrata até 99 vidas. Por que que esse está em alta? As empresas, queiram ou não, o fluxo financeiro delas diminuiu aí, né? Produção ou serviço diminuiu. Tem empresas que ela tem que dar a assistência médica, isso por convenção coletiva. Ou seja, ele tinha um plano que pagava X, como tem que cortar um pouquinho de gasto, ele vai para o plano Y. Então ele pega um plano melhorzinho, ele não vai deixar o colaborador dele sem o plano de saúde, mas vai dar um plano de saúde um pouquinho inferior aí e não sair fora da convenção coletiva. Perfeito. Ô Márcio, como educador financeiro, eu tenho. Você sabe que eu atuo, né, assessorando pessoas, famílias, dentro, é lógico, de empresas. No meu caso, a Jota Santos, por ser uma consultoria especializada
em educação financeira, previdência privada, é lógico. Nossos grandes clientes, e é da onde é a minha origem, de 26 anos, eu atuo em previdência complementar fechada, grandes fundos de pensões. E lá dentro a gente leva a educação financeira, previdenciária, junto com a minha área de comunicação. E o que eu tenho, os clientes têm mais me pedido esses dias é assim: artigos, vídeos, postagens que ajudem a organizar o orçamento das famílias, pelo menos para esses 90 dias. Esse é o pedido dele. Eu falo, não, por que 90 dias? É organizar o orçamento, essa nova realidade que a gente não sabe por quanto tempo tudo isso vai durar. Então, pensar em 90 dias, eu falo, não, tem que pensar em mais. Mas chegou o momento da família, se a família nunca fez um raio-x das suas finanças pessoal, individualmente, de cada um, e depois do filho e da família como um todo, fazer nesse período da quarentena, que a gente viu que já se extinguiu, aliás, já se estendeu. E uma das coisas que eu tenho falado é tomar cuidado o seguinte, para não cortar nesse orçamento, neste momento, coisas que são essenciais. Então eu estou dizendo o seguinte para a família, olhe primeiro tudo aquilo que é essencial, que agora você precisa sobreviver. Sobreviver, você precisa morar, você precisa tomar banho, você precisa de luz, você precisa comer, né? Isso tudo começa a ser essencial. No outro lado, tem a questão de dívidas, ok, mas as dívidas a gente sabe que podem ser renegociadas, algumas dívidas terão que ser deixadas de lado, porque essa situação tem muitas pessoas perdendo o emprego, né, nesse momento, ou que não perderam o emprego, mas a renda caiu, porque ela está trabalhando em casa ou porque a empresa fez uma proposta, redução de carga de trabalho, jornada de trabalho com redução de salário, tudo dentro da lei. Então, acho que a grande missão que a gente tem aqui no nosso bate-papo sempre, eu como educador e você como especialista na área do seguro, é como eu faço as pessoas pensarem que assim, o seguro é importante na vida delas. Talvez elas tenham que cortar algumas coisas de uma internet, algum outro serviço que ela consuma. Ou até a academia, que eu vi esses dias, tem gente que não está indo para a academia, está recebendo aula online, mas eu diria o seguinte, entre cortar a academia que você está recebendo online e cortar o seguro, gente, pelo amor de Deus, o seguro é a sua proteção daquilo que você já conquistou, da sua saúde, do seu negócio, então pense bem. Então por isso que eu estou sempre falando, Márcio, no início das lives, para ter esse cuidado de saber o que é essencial nesse momento, e daquilo que é desnecessário ou aquilo que pode até ser substituído. Porque tem alguns serviços que você tem que ter, mas de repente é o momento de você avaliar um novo prestador de serviço, um novo custo, para adequar a sua realidade ao seu novo orçamento. Dentro dessa temática, Márcio, eu te diria o seguinte: seguro, eu que tenho alguns seguros aqui, seguro funciona igual portabilidade de. A portabilidade de financiamento de imóvel é feita, portabilidade de companhia de celular, de prestador é feita portabilidade. Existe a portabilidade de seguro para de repente eu adequar o meu orçamento? Agora, eu quero ter o seguro, mas eu preciso adequar o meu orçamento. Então, de repente, eu mudar de seguradora, isso mexe no prêmio, como é que funciona? É possível? É fácil esse tipo de coisa? A gente ainda falando do saúde. Eu imagino que você ainda está falando da saúde, eu ia Isso. falar dele. Estou falando sobre saúde. Eu Do poderia saúde. fazer portabilidade desse meu saúde? Existe isso? É uma dúvida que eu tenho. Existe a portabilidade, isso é uma coisa que a gente normalmente faz. O que acontece? No saúde, às vezes tem companhia que ela tem inflação médica. E ela teve uma sinistralidade um pouco mais alta, ela dá um aumento um pouco maior, às vezes um pouco menor. Então, essa portabilidade do saúde é uma coisa normal, é uma coisa que a gente costuma fazer, não só para a pessoa física, como para a pessoa jurídica. E você tem que analisar isso, se não todo ano, pelo menos a cada 2 anos. Porque numa hora você vai adequar um plano que é tão bom ou superior com um custo menor. Então, tem que estar muito próximo ao seu corretor de seguro, ao especialista, o seu especialista em seguro, para que ele possa buscar sempre o melhor custo-benefício para você. No saúde não é diferente. Isso a gente pode fazer no saúde, a gente pode fazer no vida, a gente pode fazer em todos os ramos de seguro.
Tá. E outra coisa, Márcio, dentro dessa linha de conhecimento, assim, eu achei muito interessante algumas ações dos governos e algumas ações que são dos órgãos de fiscalização, controle ou legislação. Quando vem essa questão da telemedicina, né, aqui que agora a gente está vendo em várias profissões, né, nós temos até, eu acho, os terapeutas financeiros, a gente tem um aqui que é a Cíntia Sena, uma grande doutora, doutoranda nessa área, eu sei que ela já atendia online, isso é permitido. Nós temos psicólogos atendendo online, parabéns ao grupo de psicólogos, porque o comportamento das pessoas nesse momento está todo mundo com transtorno, porque é muita pressão em todos os sentidos. A telemedicina ajudou nessas questões? Como você vê a telemedicina? Eu sei que é uma área que você não atua, mas o que que a área de seguros teve alguma ajuda aí, né? Colaboração? O Conselho Federal de Medicina, ele liberou a telemedicina ou a teleconsulta nesse Teleconsulta. período do Covid-19. Perfeito. Porque o consultório, Valdo, o consultório é soberano, entendeu? Então, assim, já tentaram outras vezes, o Conselho Federal de Medicina não liberou, mas devido à epidemia do Covid-19, como tem um risco iminente, um risco grande nos hospitais, nos pronto-socorros ou mesmo no, no, nos consultórios médicos, nesse período está liberado. Isso chegou de uma forma bacana, chegou de uma forma que está todo mundo assustado, enfim, não abala só o físico, abala o psíquico, né, o Específico. psicológico. Então, às vezes você tem a necessidade de falar com o seu profissional de medicina, e nesse período o Conselho Federal de Medicina liberou e está aí. Também é uma tendência, a gente não sabe, até foi vigorada uma lei nesse período, a gente não sabe se vai continuar, porque é aquilo que eu te falei. O consultório ainda é soberano, você precisa ir, ele precisa aferir sua pressão, ele precisa te examinar, ele precisa conversar com você. Mas nesse período tá liberado, sim, e tem tido uma boa aceitação, tanto pelo lado do paciente, como pelo lado do médico também. O médico está sendo remunerado por isso, né? O órgão, o convênio paga ele normalmente pela consulta, e ele pode fazer isso também de uma forma particular, cobrando um honorário mais baixo, desde que o médico não faça propaganda desse tipo de coisa, tá bom? Entendi. Também seria antiético fazer isso. A gente sabe, mas eu achei interessante, né? Atender. Eu acho que milhões de brasileiros esses dias evitaram de ir nas portas das clínicas, né? Lotar os hospitais que já estão lotados, graças à telemedicina. Por isso que eu trouxe esse assunto aqui, que eu achei uma coisa que tem que continuar no Brasil. Tem que continuar. Porque o deslocamento no Brasil não é tão fácil. E às vezes a pessoa só precisa de uma consulta muito simples e às vezes uma consulta que pode ser a diferença entre a vida e a morte por uma orientação de um especialista. Então, minha opinião pessoal, acertou muito quando liberou, mas eu acho que isso tem que ficar. Ô Márcio, depois eu vou até indicar. Deixa eu só complementar. Sim. Neste momento, assim, a parte de pronto-socorro, estão pedindo para evitar o máximo. Você só Perfeito. vá no médico se realmente precisar. Fora isso, eles estão pedindo para evitar no máximo. Eu acredito e eu acho que cada um de nós tem que fazer a nossa parte. Não é um resfriado, uma gripe que a gente vai numa. Mesmo que tenha, eu acredito que com um plano médico, eu acho que assim, você tem que ficar em casa, né? Um resfriado, uma gripe, realmente você consegue tratar em casa. Os sintomas do Covid a gente já sabe quais são, não vou ficar citando aqui. Então acho que a gente tem que aguardar e ficar em casa quando possível. Ô Márcio, aproveitando, vou fazer uma consultoria ao vivo aqui, tá? Pode não? Ah, Estou aqui para isso. um amigo do Quem tiver amigo. o meu alcance para responder. Não, é assim, um amigo do amigo meu, assim, ele não tem ainda um plano de saúde, tá? Mas apesar de estar os hospitais públicos e privados lotados, caiu a ficha dele da importância dele ter um seguro-saúde ou um plano médico. Qual é a questão, a dúvida aqui? Se eu fizer meu plano médico agora, hoje, nesse momento, se eu tivesse sendo atendido pela sua área de saúde, que tipo de cobertura e como é que funcionaria a carência? Eu estou entrando hoje, eu nunca tive um plano de saúde.
Como é que seria isso? Como é que se trata nesse momento? Bom, é o seguinte, vamos começar falando de hoje você pega um plano de saúde, você entra num plano de saúde. Vamos falar um pouquinho da Covid-19. A Covid-19, ela não é uma doença pré-existente. Perfeito. Então, se você fizer um plano de saúde hoje e você passar mal amanhã, você já tem cobertura. Onde você não vai ter cobertura? Para o plano médico, você vai ter que preencher a DPS, que é aquela declaração de saúde. Vai para a companhia e ela vai analisar a sua pré-existência. Se você tiver doenças, por exemplo, no coração, você vai ter uma pré-existência. Se você já tiver, você vai ter uma carência maior. Se você não tiver nada, urgência, emergência, você pode ser atendido de bate-pronto. Entendi. Entendeu? Não só para o Covid, como para outras coisas, para uma gripe, para um acidente, depois jogar bola, quebrou uma perna, por exemplo, você já vai ter cobertura. Tudo que gera risco iminente na vida, a carência suspensa. Já é diferente nos casos de pré-existência, onde inicia a cobertura parcial temporária, ela tem atendimento pelo período de 12 horas só no pronto-socorro. Você tem a pré-existência. Para isso, no seu plano de saúde, você passou mal, você vai para um pronto-socorro. Por até 12 horas você tem cobertura. Se bem que vai ter que fazer algum procedimento, e aí não vai ter jeito. Aí cessa a cobertura. Entendi. Cessa em 12 horas, e aí você vai ter que pagar com um particular ou fazer de alguma outra forma. É, mas você vê, você falou uma coisa que assim, é muito importante, né? É lógico que enquanto a gente está falando de algumas pessoas que estão cortando seguro de toda a ordem, plano de saúde, eu vi que tem pessoas cortando até plano de previdência. Eu, como educador financeiro, eu sempre vou dizer: não corte essas coisas porque elas são essenciais na sua vida. Você pode trocar uma operadora, você pode diminuir a contribuição para um plano de previdência, mas só faça isso se você tirou um raio-x das suas finanças, das suas contas. Se você não fez, você está fazendo uma ação neste momento muito errada. Olha só, Márcio, está entrando aqui Josusmar, tem aqui, olha que legal. Josusmar de São Paulo, um grande amigo aí. É, Nosso grande gostei. amigo. Doutora Edivânia de Santos, uma grande amiga. Olha só. Quando o pessoal foi entrando aqui, gente, se vocês quiserem colocar a cidade que vocês estão, por favor, mas bem-vindos a esse bate-papo. É, Márcio, para mim acho que ficou claro essa questão das carências, e assim, eu não tinha isso muito para passar para essa o amigo do amigo, né? Que é assim que eu comecei. Porque tem uma pessoa realmente que nesse momento ela quer fazer, mas ela estava com medo de pegar carências, né? Até onde eu sei, a pessoa não tem nenhuma doença pré-existente, mas ela desconhecia. Então, você está dando uma informação importante. A gente está pensando só no Covid, mas eu estou acompanhando alguns números aí. Os acidentes de carro aconteceram, os acidentes de moto, tem mais moto do que nunca na rua. Os acidentes continuam acontecendo, né? É que só se dá os números do Covid, mas outros acidentes que levam as pessoas aos hospitais, né, particulares ou públicos, continuam acontecendo, né? Então, é aquilo que você está falando. Numa a carência, no caso da emergência, o pronto-socorro vai ser atendido. Vai ser atendido. Porque eu conheço pessoas, Márcio, que nem o INSS, o mínimo do INSS para ter a proteção, porque o INSS para mim, até um determinado momento, eu chamo que ele é sempre a proteção, é um seguro também, no meu modo de ver, né? Então tem pessoas que nem o INSS teria cobertura. Porque ele não é visto pelo INSS. Ele não contribui com nada. Entendeu? Então, nesse momento, fazer um plano de saúde, você já mostrou que sim, tem uma eficiência aí, rezando para que não aconteça. Mas você é da área de seguro, é assim, né? A gente cancela o seguro, aí acontece a coisa. Seguro, gente, não é despesa. Seguro é investimento no sentido que a gente nunca vai querer usar. Ninguém quer bater um carro, ninguém quer que a casa queime, ninguém quer que o barco afunde. Ninguém quer que a empresa seja inundada. Foi drástica, assim, ninguém quer, mas precisa avaliar,
Né? Márcio, eu queria entrar na parte de seguro, então nós ficamos aqui na parte de seguro-saúde, né? Falando aqui agora de segunda temática, Márcio, que é seguro de vida, né? Nós falamos do plano de saúde, mas seguro de vida, Márcio. Dentro dessa questão é que eu fico evitando de falar, mas essa é a realidade. Dentro do cenário da pandemia que a gente está, né? O que que você é do Sincor, né? Sincor São Paulo, aqui do estado de São Paulo, 8 mil associados. O que que o Sincor viu ou agiu nesses dias para ajudar os corretores e para auxiliar as famílias, né? O que que dentro de uma pandemia, Marcos, nesse momento, na parte de seguro de vida, poderia ser excluído, eu não sei se esse é o nome, um risco que não pudesse ser coberto. O que que você tem para me dizer sobre isso? Vamos lá, Bob. Nos países da América do Sul, epidemia e pandemia, elas são riscos excluídos na apólice de seguro de vida. Até mesmo por problemas de infraestrutura, de saneamento básico, enfim. Então, são realmente, epidemia e pandemia são riscos excluídos, no Brasil, inclusive. Quando começou aí o burburinho da pandemia, já todo mundo ficou com os nervos à flor da pele, principalmente nós, corretores de seguro, porque a gente sabia que era risco excluído. Com exceção, se não me engano, de uma ou duas companhias que deixou bem claro que ia cobrir, as demais, até então, não ia cobrir, porque não tinha cobertura. E aí, no decorrer do mês de março para abril, a coisa foi fluindo, foi tomando uma proporção, uma conversa, as seguradoras começou a rever as condições gerais, a rever a parte delas com os resseguradores, a pegar a autorização do compliance, que você sabe que essas empresas hoje, principalmente seguradoras, são todas auditadas, né, tem compliance, enfim, ninguém faz nada que está fora do compliance. E até mesmo algumas fizeram um comitê de crise para esse período. Então, no decorrer aí, entre final de março, abril, a coisa foi evoluindo, um dia uma aceitava, outra aceitava. Bom, conclusão, no final, todas aí resolveu, conseguiu dar um jeito e vão aceitar aí o risco da Covid-19, a cobertura por morte. Mas nós tivemos aí, durante quase 20 dias, 30 dias, ficamos bem apreensivos. Isso. Ô Márcio, segunda consultoria ao vivo. É que eu quero aproveitar e fazer a minha lição de casa, tá vendo? Não, é o seguinte, como educador eu também tenho que trabalhar com números, né? Para adequar orçamentos, tudo isso faz parte. Que na verdade tudo inicia com hábito, né? A gente fala com o hábito das crianças que modificam o adulto, modificam as famílias, né? Então, eu tenho especialistas aqui entrando na live que concordam comigo. Se você quer educar o adulto de hoje, você está fazendo uma reeducação. Mas se você quer ter uma nova educação financeira no Brasil de hoje e para o futuro, você tem que começar com as crianças. As crianças dão bons exemplos para muitas famílias. Mas vamos lá. Tirando essa parte, Márcio, consultoria. Trazendo através de números. Eu tenho assessorados. Né, que eles têm uma boa consciência da cultura financeira, da cultura de seguros. E aí eu estou tentando trazer aqui para essa live como exemplo o seguinte: eu tenho um cliente que hoje ele tem 50 anos e eu tenho outro cliente com 50 anos. O que que eu quero falar para você e também tentar tirar essa dúvida? O que hoje está com 50 anos, ele já tem o seguro de vida dele há 20 anos. O outro que também tem 50 anos, ele está querendo fazer agora. Qual é a minha questão? Esse que está educado financeiramente, que já tem o seguro há 20 anos, vem mudando conforme a fase de vida dele, ele está tendo um ganho, eu diria uma vantagem por ele ter se planejado? Porque quem está querendo fazer agora um seguro com 50 anos, o valor é igual desses dois? O prêmio? O que leva em consideração para chegar no valor aí? Bom, vamos lá. Vamos pegar uma pessoa que tem 30 anos de idade, que vai fazer um seguro de vida lá com 30, 25 anos de idade, ele paga pelo menos um terço
a menos do que essa pessoa que vai fazer com 50 anos de idade. Isso. Aquele que fez lá atrás, dependendo do plano que ele fez, a seguradora que ele está, é lógico, tem que fazer uma análise aí ano a ano para ver se continua bem ou não. Perfeito. Mas a tendência é que, como ele já vinha com plano, ele hoje com 50 anos, ele vai pagar um plano um pouco inferior do que aquele que resolve fazer hoje. E você concorda? Ele vai fazer hoje, ele já está com 50 anos, agrava um pouco em virtude aí da idade. E aquele que vinha pagando, ele já vinha pagando, então o aumento não é um aumento tão alto. Então é muito comum, é lógico, isso precisa fazer aquela consultoria. Todo ano também precisa fazer análise, olhar em outras companhias para ver se vale a pena ou não. Mas a pessoa que não tem e vai fazer hoje, ela vai pagar, ela vai sofrer aí com um agravo, né? Mesmo porque 50 anos é uma idade crítica, aquela idade complicada, principalmente para homem, aquela idade de coração valente. Ó, vou fazer 50 anos, hein, mês que vem, não? Lembra de mandar um parabéns para mim. E já vai rever na minha apólice lá. Tô brincando. Quer dizer, brincando não, é verdade. Vou fazer cinquentão mês que vem. Muita gente às vezes não sabe o valor do seguro de vida. Muitas vezes a pessoa nunca fez uma cotação, uma análise para saber quanto custa. Não tem como não fazer seguro de vida. Tem um especialista de vida na nossa live aí, que é o Jossus Marques. Verdade. Esse homem retira a vida há muito tempo, é um dos maiores corretores de seguro de vida que tem. E ele dá a palestra no Simpor também, já deu algumas palestras. A palestra dele é tão motivadora, sabe? Que mesmo que você tenha uma apólice, você vai lá e compra outra. Apólice de seguro de vida, você pode ter quantos você quiser. Você pode colocar quem você quiser de beneficiário, enfim. Bom, você já fez aqui uma venda do Jossus Marques. Fica aqui, se ele estiver ainda ao vivo com a gente, fica aqui o meu convite para a gente falar aqui no canal Dinheiro e Futuro e levar mais cultura de seguros para as pessoas, para os empresários, enfim, para os brasileiros. Olha, eu acabei de ver aqui o pessoal de Campinas, meus amigos lá da Prev Bosch, Wagner Lausten, grande abraço. Esse é um grande rapaz, educador financeiro, que tem um canal que eu estou seguindo, olha só. Educador financeiro também segue os demais e recomenda. Olha lá, Wagner, parabéns pelos seus posts. Ô Márcio, eu sei que a gente não gosta de falar, mas seguro de vida a gente faz para proteger a quem a gente ama e não a gente, muitas vezes, né? Então eu te diria o seguinte, te diria não, ia te perguntar. No caso do óbito, Márcio, ocorrendo o óbito, para quem fica o seguro que eu vinha pagando? Quem será beneficiado, já que eu parti, ok? Para quem ficaria? Como é que funciona essas regras? Posso deixar para qualquer pessoa? Eu não entrei nesse detalhe da lei. Bom, Paulo, vamos lá. Quando você faz a contratação de seguro de vida, você especifica os seus beneficiários. Eu vou deixar 20% para um, 30% para outro, 40% para outro, esposa, filhos, pai, mãe, irmão, amigos, isso você estipula na hora do contrato. Caso você feche um seguro de vida que você não coloque, não estipule nenhum beneficiário, aí vai entrar naquela regrinha da lei. Se tem esposa, é para esposa e filhos, se tem pai, vai para pai, mãe, ascendentes, descendentes, e assim vai. Mas é você quem especifica para quem você vai deixar. Normalmente é assim. Você sabe, Márcio? Pode ser seguro de vida, você pode ter quantas você quiser e colocar quem você quiser de beneficiar. Você sabe que eu fiz a Escola Nacional de Seguros aqui em São Paulo, ali na Rua Augusta, né? Para me aprofundar na área de seguros. Então, assim, e eu estou sempre aí nos nossos grupos de seguro, tenho grandes amigos no Sincor São Paulo, na UCS também, que tem grandes amigos aqui, né? Então, eu milito dentro da área de seguros, mas não fazendo o que você faz, que você é especialista. Mas em toda assessoria minha de vida, das famílias, de uma pessoa, eu falo, cadê aquela linha no orçamento para seguros? Sabe por quê, Márcio? Eu vejo que tem uma linha de seguros, mas quando eu entro em seguros, por incrível que pareça, talvez você tenha estatística melhor que eu,
O seguro do carro vence o seguro da sua vida. O que que eu quero dizer? Você tem do seu carro, mas você não tem do seu filho, não tem do seu negócio. E aí eu digo o seguinte, você só tem o carro porque você tem que ter saúde, tem que ter negócio andando. Então, assim, eu acho que ainda a cultura de seguros, a cultura da educação financeira no Brasil ainda é baixa. Porque alguém fazer o seguro de um automóvel e não ter a proteção da própria vida é não ter amor ao próximo. Desculpa. Porque o bem patrimonial, para mim, não vale uma vida. Por maior que seja esse patrimônio, não vale uma vida. Né? Então, aqui é só um desabafo. Mas eu acho que você tem números também, eu não sei se isso é uma estatística, mas é o que eu vejo nos meus atendimentos, eu falo, muda isso. Coloque um seguro para proteger a sua família, né? Proteger você. Até porque, Márcio, eu atendo algumas pessoas na área médica também, e médicos, aqui a gente tem até, entrou a doutora Edivânia, uma grande amiga nossa, né? O Carlos, um grande abraço para eles. Eu atendo alguns profissionais da área de saúde que eles dependem das mãos. São cirurgiões, depende da visão. E muitos desses, Márcio, não tinham um tipo de seguro qualquer. Não vou citar qual é o seguro, mas só para dizer o seguinte, gente, se você não sabe, seguro tem para tudo hoje. Se tem seguro para o seu animal, imagine que tem para qualquer parte do seu corpo, qualquer parte da sua empresa. Coisa que está na moda hoje, seguro para drone, também tem. Mas o que que eu quero dizer? Primeiro, assegure a sua vida, a sua família. Depois dessas coisas, você pensa. Eu estou falando aqui, Mar, só para uma questão até de prioridade. Prioridade é ter o seguro de vida para você e não o seguro para um drone que custa 10 mil reais, 15 mil reais. Nesse momento da pandemia, chegou o momento da gente ver o que é essencial. Né? Então é para as pessoas refletirem. Ô Márcio, o seguro de vida, geralmente você me chama uma vez por ano, né, até menos, porque a gente está muito próximo aqui da região, né, a gente já se conhece aí há mais de, não vou revelar a nossa idade, eu já falei também, né, então já posso falar, há mais de 25 anos aí a gente se conhece, e 8 anos você cuidando da minha saúde de seguros e da empresa. Eu devo revisar o seguro, Márcio, na pandemia agora, neste momento, ou tem um momento todo ano eu faço, ou olhar seguro neste momento, olhar assim, fazer, olhar pela ótica de fazer, de trocar, esse é o momento, porque eu estou pensando em adequar o orçamento e não eliminar seguros, como não eliminaria a previdência, como não eliminaria meu plano de saúde. Exemplos, tá? Esse é o momento, ou eu tenho que esperar um outro momento qualquer? Paulo, para quem não tem seguro, o momento foi ontem, entendeu? Para quem não tem seguro de vida, o momento foi ontem. E esse é um momento, sim, a procura está grande, porque apesar de ter uma carência de 90 dias para cobertura de Covid, aí, vamos pegar esse momento da pandemia, a gente não sabe quanto tempo vai durar isso aí. Verdade. Ou seja, se não tem seguro de vida, precisa fazer para ontem. Seguro de vida é o seguro mais essencial que existe. Voltando ao assunto do carro, muitas vezes ele paga num carro de 40, 50 mil reais, ele paga 3, 4 vezes mais, e se ele for fazer um seguro de vida com uma cobertura 3, 4, 5, 6 vezes mais, duvida. O seguro do patrimônio do carro em si é um seguro muito caro perto do que você paga um seguro para a sua vida. Então, assim, para quem não tem, a hora é agora. Faça, não deixa de fazer. Principalmente para aquele que tem filhos, tem esposa, tem as pessoas... O próximo, né? Para quem tem amor, né? Mesmo jovem hoje, Paulo, o jovem, assim, é difícil você vender um seguro de vida para um jovem um apelo de morte. Verdade. Você pode vender um seguro de vida para um jovem com um apelo da invalidez. Ele pode sofrer um acidente. Motoqueiros, eu tenho visto, né? Ele pode sofrer um acidente no esporte que ele faça, enfim. Então, mesmo o jovem hoje, a gente não trabalha para ele com esse apelo.
de morte, mas sim o da invalidez, de um acidente que ele pode sofrer. E por incrível que pareça, começamos a fazer esse trabalho de disseminar essa parte do seguro de vida, e se Deus quiser, breve aí, nós vamos mudar esse cenário no Brasil. Tem mudado um pouquinho, mas cabe a nós, corretores de seguros, cabe a vocês, educadores financeiros, ajudar a gente mudar esse cenário em breve. Não, você sabe que você pode contar comigo, com a cultura de seguros e a cultura de previdência, educação financeira, elas estão ali. Eu digo que a educação financeira, ela ajusta todas as outras questões, porque quem tem educação financeira sabe da importância da previdência, do seguro, do plano de saúde, ele sabe diferenciar o que é essencial na vida dele, né? Então, nessa linha, Márcio, nós temos aqui mais 5 minutos. Márcio, eu não queria terminar sem falar... eu trouxe também uma questão, terceira consultoria, na verdade acho que eu fui buscando a temática até para eu ter uma consultoria. Eu estou atendendo agora um grupo de pessoas num curso que eu estou fazendo de 3 dias, então começou sábado passado, amanhã eu tenho aula com eles, no próximo sábado. Convido a todos a conhecer o curso sobre educação financeira, finanças pessoais e investimentos, tá? Quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre esse curso, vai lá no meu blog Dinheiro e Futuro, então www.dinheiroefuturo.com.br, tá? Márcio, a semana passada, no primeiro módulo desse curso, e eu já estou atuando com as pessoas, aconteceu o seguinte, me veio a seguinte questão: Jusivaldo, para eu adequar o meu orçamento a essa realidade, o meu marido perdeu o emprego, só eu vou ser renda, e temos 2 filhos na escola. Ou seja, a escola não reduziu ainda o que ela cobrava de mensalidade, apesar deles pedirem desconto. A escola não é obrigada, mas existe um bom senso das partes, né? Deveria existir. E a escola só vai voltar às aulas em julho. O que eu disse para essa mãe, né, para esse casal? Eu falei, pense então mudar o filho de vocês de escola para adequar o novo orçamento de vocês. E aí, Márcio, eu estou dizendo o seguinte, ninguém quer mudar o filho de escola, mas, gente, vamos lembrar, o Brasil, o mundo foi resetado e nós temos que resetar as nossas contas, os nossos hábitos. Então, isso agora se faz necessário. Um pai de família perdeu o emprego. Então, é necessário. Dá para conversar com as crianças. O que eu quero dizer, Márcio? Que tipo de coisa ele deveria pensar? E se tem seguro que pudesse ajudar esse pai a decidir por ficar numa escola ou em outra? Eu sei que você tem filhos pequenos. Qual que é a sua orientação de pai como consultor especialista nessa área também? Bom, Paulo, como ele vai procurar aí algumas escolas aí, nesse caso da troca aí, hoje existe um produto chamado... um produto de proteção... para as escolas, que chama seguro educacional. Isso é contratado pela instituição de ensino, é contratado pela escola. Entre algumas coberturas, tem uma cobertura importante, que é a cobertura de perda de renda. Perda de renda de quem? Perda de renda do responsável financeiro, pai da criança. Ele está numa escola que tem esse tipo de proteção, esse tipo de seguro. Se ele fica desempregado, ele tem aí, a escola opta por fazer esse seguro de 3 meses ou 6 meses para o reembolso da mensalidade. Muitas vezes a escola, ela tem essa proteção, ela até fala, ela até cobra um pouquinho a mais, sei lá, 15, 20 reais a mais por mês na mensalidade, mas a gente acha que vale muito a pena. Concordo. A gente tem uma escola com 3 mil vidas, já está com a gente faz um tempo, e assim, lá atrás ele viu que a economia não ia bem, ele teve a sacada, o diretor da escola teve a sacada e contratou esse seguro. Nos 2 primeiros anos que ele contratou, realmente o desemprego foi muito grande, e a escola ficou com a parte dela financeira em ordem, e deixou também o pai dos alunos também feliz.
Parece que não, mas 6 meses, às vezes, é um tempo para você se reestabelecer, procurar um emprego, enfim. Se não achar no sexto mês, achar no sétimo, no oitavo, ou seja, por 6 meses você garantiu ali a escola do filho naquela escola que muitas vezes ele gosta, muitas vezes que tá lá desde a pré-escola, coisa do tipo. Então, tá, esse certo. É um seguro que tem. E entre optar para uma escola que tem esse produto e não tem, é lógico que tem que pesar um monte de coisa, mas isso é um diferencial muito grande para você colocar esse filho na escola que tem. Né? Não, eu concordo com você. Márcio, nós estamos aqui finalizando, dado o horário, por causa do Instagram, mas acho que a gente passou bem por esses 3 pontos. Já deixo você aqui convidado aí para... Porque assim, quando a gente fala de seguro, é muito amplo. De repente eu acho que vale a pena, eu sou empresário, você também, a gente fica aí um convite para você, para a gente falar de seguros para proteção patrimonial, enfim, desse empresário, tá? Nesse momento. Hoje eu acho que a gente tratou muito da pessoa, mas eu queria que você aceitasse um convite para a gente falar para empresários, seja ele pequeno, médio ou grande, bolar alguma coisa nesse sentido. Então deixo o meu agradecimento para você. Falamos de 3 temáticas aqui importantes, quer dizer, subtemáticas dentro da principal, que era seguro. E assim, só tenho a agradecer a todos que estão acompanhando, né? Aqueles que estão aqui com a gente, virão depois. Gente, entra lá na Trilha do Conhecimento, no blog Dinheiro e Futuro. Se possível, curta lá o meu Instagram, aqueles que estão aqui ou aqueles que irão ver. Qual que é o Instagram mesmo, Márcio? O seu, que você está lá? É o Concede? Arroba Grupo Concede. Arroba Grupo Concede. Então, para aqueles que forem ver depois, espalhem isso daí. E o Jusivaldo... Desculpa, é Concede Corretora de Seguros. Concede Corretora de Seguros. Divulguem o Jusivaldo, né? Arroba Grupo Concede. Perfeito. No Instagram. E o site qual que é o site de vocês? www.concedeseguros.com.br. Bom, Márcio, eu deixo meu agradecimento enorme ao seu público, a você nessa sexta-feira, né? A gente vai seguir para nossas outras lives aí, descansar depois de uma semana. Meu forte agradecimento. Convido a todos a conhecer o próximo webinar da Jota Santos, que vai tratar sobre a retirada de patrocínio em fundos de pensão ou desligamento do funcionário de uma das patrocinadoras. Será no dia 12. E no dia 13 eu vou estar falando com a minha grande amiga, Cíntia Sena, doutoranda e mestre em educação financeira. Nós vamos falar sobre comprar ou alugar imóveis. Um grande bate-papo que para esse momento vale a pena. Então, Márcio, muito obrigado a você. Parabéns a todos que participaram. Um grande abraço ao amigo Josusmar, que está aqui, né? A doutora Edivânia, ao Wagner, a Alessandra Ferro, do Rio de Janeiro. A todos vocês, o nosso grande abraço. Eu vou encerrar a live dizendo assim: gente, se possível, fique em casa. Mas eu desejo para vocês saúde, paz e, assim, muita harmonia no coração de todos vocês nesse momento. Então, um grande abraço. Márcio, boa noite e a gente volta a se falar num novo bate-papo. Paulo, obrigado pelo convite. Boa noite a todos. Grande abraço a vocês. Tchau, tchau.